In 1983, the then new Brazilian sensation Ayrton Senna enjoyed his first tests in Formula One, courtesy of Williams, McLaren, and the team he would ultimately join, Tolman. Ayrton chegou cedo ao autódromo de Donington Park, cumprimentou os mecânicos e foi logo ver o carro. Todas as provas que eu fiz aqui em Donington, eu ganhei. Em 81 de Fórmula Ford, em 82 de Super Ford e esse ano de Fórmula 3. Então é uma pista que sempre deu certo para mim. Às 9 horas chegou Frank Williams, dono da equipe, que quis ver de perto esse treino de Ayrton. Os mecânicos prepararam o carro com carinho e esperaram Ayrton com flores e brincadeiras. O aviso no volante diz novas pastilhas de freio, mas diz também novo piloto. Os primeiros conselhos dos mecânicos. Ayrton, atento. Pediu o cinto bem apertado. Tudo pronto. Quase hora de sair. A emoção. Eu acho que Deus está me dando um presente. Eu vim esperando há muito tempo. E ele está me ajudando também muito a ficar calmo, tranquilo, numa boa. 9h21. Ligou o motor. O momento se prolonga, como se durasse horas. A emoção de Ayrton é dividida entre quem está na pista. Rapidamente, ele foi se acostumando, dominando o carro. O motor potente foi ficando mais familiar. Ayrton se sentindo em casa. O tempo foi baixando, até chegar a 1 minuto e 5 décimos. Era bom demais. Melhor do que tudo que a equipe Williams tinha conseguido em Donington. Quase um segundo mais veloz. Existe um grande empenho, que eu estou sabendo, de uma grande equipe. Mas não existe nenhuma decisão de minha parte. E eles não chegaram ainda onde eu acho que é razoável. Mas depois do que o Piquet disse, eu arriscaria dizer que você vai correr com ele na Brava. A não ser que o senhor Bernie Eccleston resolveu melhorar a oferta dele e chegar onde eu acho razoável. Aí, muito provavelmente, sim. Quanto é essa oferta? Tem muitos itens, não é um item só. São vários itens que vão no contrato e que pesam na hora de a gente assinar ou não. Então, o que, que estaria atrapalhando esse contrato? O reconhecimento daquilo que eu fiz até hoje e das perspectivas que eu tenho no futuro da Fórmula 1. Can you have any intention for Senna for next year? No, the only reason he's here is that he came to see me quite a while ago and said, look, you know, all sorts of people want me to sign for the next 10 years, the usual thing. So I said, well, you know, we don't really take on young, inexperienced drivers, but if ever you'd like to drive the car, it'd be a pleasure to let you have the car for a day and drive it, just to get, you know, just to get a feel, and then you might be better equipped to make your own decision about the future when you're ready. So that's what we're doing today. Senti muito confiante no carro. O carro é extremamente fácil de guiar. A velocidade aqui em Silverstone é muito grande, mas relativamente eu me senti muito à vontade no automóvel e os resultados foram maravilhosos, melhor do que eu esperava, inclusive. Eu apenas começo a perceber como é que se ganha uma corrida de Fórmula 1, provavelmente. Está mais no carro do que no próprio piloto. Desde que o carro seja rápido e fácil de guiar, você se torna 1, 2 segundos mais rápido ou mais lento. Mas, de uma forma geral, eu estou muito contente. Acho que foi um maravilhoso o teste. So far, it's been very good. Ayrton's considerably quicker than we've been on these tires with the previous times we've been to Silverstone. And hopefully we should be able to give him another run at the end of the day and he'll go even a little bit better. Thank you.
Essa não foi a primeira vez que Ayrton Senna sentou num Fórmula 1, mas foi a primeira vez que ele experimentou a potência de um motor turbo comprimido capaz de desenvolver mais de 600 cavalos. O campeão da Fórmula 3 não se intimidou. Começou com calma para se acostumar com a turbina e aos poucos foi acelerando. Apesar da pista molhada em Silverstone, não demorou muito, ele estava marcando 1 minuto, 12 segundos e 4 décimos. Tempo melhor que o do ex-primeiro piloto da Toleman, Derek Warwick. Mas foi na parte da tarde, depois de alguns acertos no carro e com a pista mais seca, que Ayrton Senna pisou fundo no acelerador. Ele acabou fazendo o tempo de 1 minuto, 11 segundos e 5 décimos, que numa corrida o deixaria entre os 5 primeiros colocados na equipe. Eles só ficam na Fórmula 1 em 84 se conseguirem um acordo com uma das grandes fábricas de pneus. Mas essa incerteza não esconde o entusiasmo de ninguém pelo desempenho de Ayrton. E, sem dúvida, não um carro para ganhar uma corrida. Ele não vai ter condições de competir contra uma Ferrari, uma Renault, uma Brabham, mas um carro para subir no pódio, quem sabe já no ano que vem.